Platino! Você tá bom, Platinovski? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, galera, olha só, adivinha quem foi que voltou pro servidor, bem? Anjo 2, tropa, é isso mesmo, Platina mais teimoso do Leste Island. Bom, tropa, eu tô aqui na... Como eu tô com a medalha na base agora, galera, eu tenho que deixar a base o mais segura possível. Eu tô com 10k de peça aqui, tropa, eu vou comprar mais 20k aqui no servidor, ver se alguém me vende. Senão eu vou ter que triturar minhas coisas, né, tropa, pra pegar mais peça. Pra quem não sabe, galera, aqui na mesa de trabalho, tá? Mesa bancada avançada, você consegue rodar e pegar aquela Tesla, tá, tropa? Aquela torre eletromagnética, tá bom? Então eu vou rodar ela aqui, você vai gastar no mínimo aí, tropa, uns 40, 50k de peça, tá? Então você vai gastar muita peça, tropa, muita peça mesmo. Cada rodada dessa aqui que você dá, cada forma dessa custa 1.500 peças. Porém, tropa, tem um seguinte... Essas peças, elas nunca vão repetir, tá? Tem como você fazer mais barato também, tropa. Se você pegar desde o início do servidor e ver o que vai caindo ali e colocando, galera, aprendendo, tá? Tem uma forma que você vê qual é a forma que você vai ter que aprender ali. Você acha essas coisas no servidor, durante o servidor, no começo do servidor ali, você vai guardando essas pecinhas. E você vai aprendendo elas, tropa. Algumas peças custam 600, outras custam 300 peças. Então, é melhor você pagar 300 peças pra poder usar... Aprender uma forma do que pagar 1.500 peças, né, galera? Pra poder rodar na bancada. Então tem como sim você fazer mais barato, tá bom? Bom, já encontrei aqui a base do Partinox, né, tropa? Na verdade eu encontrei a base dele aqui, galera, porque eu vim na Bomb Shooter, né, fazer sala de cartão. Na verdade vim ver qual que era a sala de cartão, né? Porque pra mim aqui era roxa, se não me engano é azul aqui, né? É, aqui é azul, ó. Se chega perto já mostra a portinha. E a base dele é bem aqui em cima, tropa. E eu procurei ele muito tempo, galera. Pior que eu vim aqui em cima, tropa, pra poder usar o planador, né? Fazer aquela torre pra usar o planador. Que fica mais, você vai conseguir ir mais longe. E eu não tinha conseguido ver essa base de drop. E olha só, ela fica bem no morro aqui, ó. Atrás do morro que eu uso pra fazer a torre, né? Pra usar o planador. E eu, infelizmente, não tinha achado essa base dele, galera. Depois eu voltei aqui de novo. Aí fiz aquele macetezinho, né, tropa? Aquela estratégia de você achar aonde que tá o player, tá? Pra quem não sabe, mais pra frente eu vou trazer uma série de vídeos aí, tropa. Só de bug do Leste, tá? Pra vocês. É, o bug avançado, né, galera? Desde os bug mais simples ali até o bug mais avançado. E vai ser muito bug, tropa. Muito bug mesmo. Tem alguns bug aí, tropa, que já foi arrumado, né? Porém, dá pra mostrar pra vocês ainda, né? Como que acontecia. Ou às vezes, né, na atualização que der aí, eles liberam esse bug de novo, né? Que é leste, né, tropa? Já sabe. Leste, acelera, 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 acelera. Arrastadorzinho, Platin. Já morreu pro hack hoje de vida infinita, Platinovski. Falar em vida infinita, tinha um bug, né, tropa? Ele tava na cama e já foi. Nossa, 21 de vida, galera. Se eu não uso o planador aqui, tropa, eu teria morrido. Platina, safado. Meu Deus do céu, galera. Se eu não uso o planador ali, eu teria morrido. Vou ter que quebrar esse arrastador, tropa. Não vai ter jeito. Ainda bem que tá fabricando as bombas aqui ainda. Tem que esperar fabricar esse C4, tropa. Mas eu vou usar C4 mesmo pra quebrar esse arrastador aí. Não dá pra deixar ali, ali, porque senão ele vai acabar me matando. Tô com roupa de steel, não tô com roupa de energia. Não quis arriscar vir com ela, porque se eu morrer com ela, galera, daí eu acabo ajudando os outros no servidor, né? É, Bradin? Ah, bam! Dá que explode, bem. Boa, acabou. Agora tem que encerrar, tropa. Vai dar atração. Vai, acelera, acelera, acelera. Vai, bom. Ah, bam! Ó, já tá aqui no repórter, tropa. Já deve ter dado liberação. Já tá bugando tudo de novo aqui, tropa. Eita, bug! Ah, o Leste dei bug! Ah, bug! Ah, bug! Beleza? Faltou bomba ainda? Faltou. Carambolas. Boa, explodiu. Meu Deus do céu, Platina. Que base é essa? Ah, o gabinete fica aqui embaixo, tropa. Vai, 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 Platina. Pula logo, pelo amor de Deus. Vai, vai, vai. Cadê o gabinete? Tá aqui, ó. Boa. Sabia, galera. Sabia. Meu amigo. Na verdade, eu pensei que tava pro lado de lá, né? Vou colocar aqui. Eu acho que vai dar pra quebrar, tropa. Tomara que eu não... Ah, não. Aqui não morro, não. Ah, bamba! Ué? Não quebrou nem o gabinete, nem o baú? Não entendi essa. Ah, bamba! Vai, explode, gabinete. Meu Deus do céu, galera. E agora lascou-se. Lascou-se a minha mão aqui, tropa. Vou ter que colocar a mão no gelo. Tão quente que tá o celular aqui. Tá queimando a minha mãozinha, bem. A mãozinha de princesa. Lembrando vocês também, né, galera? Chegando a marca de 50k aí, né, tropa? Ah, bamba! Boa! Agora explodiu, né, Gabi Nelson?
Lembrando vocês também, galera, pra quem não é inscrito no canal, tá? Já se inscreve, deixa o seu like aí também, tropa. Provavelmente amanhã, né, já vai chegar aí os 50k, já vou fazer o vídeo pra vocês, galera, do especial 50 mil. E eu vou mostrar o rosto pela primeira vez pra vocês, tá, galera? E eu vou trazer pra vocês aí as novidades do canal, tá bom? Então já corre, se inscreve no canal e deixa o seu like, bem. Nossa, vou fazer o seguinte, vou esconder esse Gabriel aqui, porque o cara tem a senha da base, né? A base é dele. Quer dizer, era dele, né? Platin! A base era sua, Platinovski? Era uma vez a base do Platinovski, bem. Já era, Platin, não é mais sua. Agora é sua, né? Mais conhecida. A base é sua conhecida agora, Platinovski. Já era, bem. Não acordou na praia, mas vai ser mandado pra praia. Não precisa nem pagar passagem, você vai de graça. Bom, o que eu vi muito no servidor, né, tropa? É, tô tentando, galera, iniciar um servidor aí no leste, tropa, mas tá difícil. Tem uma semana já que eu tô tentando, né, iniciar um servidor, mas não tem jeito, galera. É muito hack, tropa, muito hack mesmo. Apesar que isso não é um problema, né, tropa, que já faz parte do leste os hack, né? Na verdade, hoje em dia, bom, antigamente você podia falar, né, que tinha muito hack no leste. Hoje você pode falar que tem muito leste no hack, né, tropa? Ah, bamba! Ué, não morreu não? Onde que ele tá? Trancar aqui, senão ele vai entrar aqui, né, tropa? Eu tenho que cuidar ali. Aqui, ó. Boa, agora foi, agora morre. Cuidado, Platina, bamba! Uai, tropa! Cadê esse Platina safado? Meu, eu vou quebrar o gabinete lá e não vou matar o cara. Aí, ele também colocou bomba ali, ó. Deixa eu upar isso aqui, tropa. Senão eu vou acabar quebrando o gabinete, ó. Boa. Aí, agora... Opa! Beleza, quebrou. Não dá pra saber, parece que ele tá em... Não sei, galera, que estranho. Ah, bamba! Não, tropa, não, tem coisa errada. Não, não, tem coisa errada, tropa. Já era esse cara ter morrido já. E ele tá ali ainda, ó. Não, tropa, como é que esse cara não morreu aí? Não tem lógica. Ih, caramba, ele vai usar o planador, já usou. Ó, colocou bomba ali, ó. Boa. Ah, bamba! Caraca, galera, mas não é possível. Esse cara é de ouro ou o que que é? Deixa eu quebrar aqui, galera. Pronto, agora fica melhor pra mim andar aqui. Caraca, galera. Cadê esse cara, meu Deus do céu? Ele tá ali ainda, ó. Ah, morreu o portador. Tô falando, ele tinha usado o planador, eu tava lá em cima. Platina, safado. Deixa eu trancar isso aqui. Eu vou uipar logo essa base aqui, galera. Que raiva. Que base mais esquisita, meu Deus do céu. O gabinete num lugar meio que nada a ver. Na verdade, acho que ele tranca esse gabinete aqui, tropa. Ó, refinador, titânio, rastreador. Ó, Tesla. 7 Tesla. Meu... Nossa senhora. Platina. Muito obrigado pelo loot, meus escravos. Platina. Já virou escravo do Alpha hoje, Platinovski? Hein, Platina? Muito obrigado pelo luxo, bem. Alpha só agradece, sempre. Se quiser voltar pro servidor, Platinovski, seja bem-vindo, tá bem? Não se preocupe, Alpha vai te dar boas-vindas. Volte pro servidor, continue farmando, Platina. Vai que dá tempo, né? Falando pra ir na rodada de guerra aqui, galera. Platina, não sai do servidor não, Platina. Farma mais aí, vai que dá tempo de você me raidar, né? Eu não sei nem qual o raçador que matou ele aqui. Não tinha nenhum... Ó, C4, ó, mais Tesla, mais 5, meu pai amado. Bom, tá, é bom que tava faltando na base, né, galera? Falta colocar duas ainda. Eu não fiz mais porque faltou aquele launcherzinho. Aquele negocinho de fazer bazuca, né, tropa? Você usa ele também pra fazer Tesla, né? Aí faltou duas, eu tinha 20 só. E eu vou colocar 22 na base. Lembrando, tropa, que o único jeito que eu sei fazer é daqueles geradorzinho pequeno, né? Então eu tenho que usar 22 rastreador, 22 Tesla e 22 geradorzinho, galera. É um gerador pra cada Tesla. Vou usar a bateria também, né? Quando você roda a bancada, tropa, procurando essa Tesla aí, você automaticamente também já acha ali, né? A bateria, aquelas coisas... As partes elétricas, né, tropa? Que você vai precisar. Você meio que automaticamente já consegue. Bom, tropa, vou whipar todo o loot da base aqui. Vou deixar sumir tudo. Vou lá pra base levar esse loot e depois eu volto aqui de novo. Aí eu só pra whipar a base, né? Dá uma olhada nessas forjas também, né? Vai que tem sulfur, carvão... Bom, tropa, já levando luxo lá pra base, né, bem? Aquela forja tava com bastante coisa também, galera. Tinha um pouco de carvão, né? O carvão mesmo eu só coloquei pra fabricar a pólvora com o sulfuro que deu. O resto do carvão eu joguei fora, tropa. Vou nem levar pra base. E olha só, deu muito sulfuro, tropa.
muito sulfuro mesmo, queimado, pra queimar, ó, 10, 15k de pólvora, mais 10k já fabricando ali, ó, 5k de steel, tropa. Faltava 4.500, 4.800, acho, pra poder upar lá pelo gabinete pra steel. E agora, né, bem, vou chegar na base, primeira coisa que eu vou fazer, galera, upar a base pelo gabinete pra steel, bem. Platinovski com 5k de steel no gabinete, galera, e não upa a base. Platin! Ah, platinar!